Fala, felizes pessoas, falando do YouTube de Potifar, se quiser falar, beleza, que eu fiquei maior bom, só antes que pra mais vídeo editadinho, né? É, ué. No canal, tá. Mano, as três cidades esse jogo aqui. Não interessa. Nossa, quantos pontos. Bicho pirulê! Vai, pega. Nossa, esse negócio da velocidade, mano. Nossa. Mano do céu. Para, vídeo. Eu não vou re... Vamos destruir a parte de baixo de todos os caras pra ver o que acontece. Não. Nossa senhora, mano. Destruição. Não, nada a ver, irmão. Aí, ó. Eu queria saber o que tá escrito nesse túmulo que eu destruí, velho. Nossa, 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 nossa. I believe I can fly. Todo. Tem uma rampa. A gente tem uma estátua, uma rampa, outra. Eita, era pra ter uma rampa. Não temos carros. Ava, é mesmo? Negocinho de pinball do Sonic. Faleceu. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por esse vídeo. Se gostar do vídeo, deixa um like, comente, compartilha, se for favorito, se inscreva no canal pra assinar o vídeo mesmo. Mas, pessoal, tchau. Fui, até mais.